Que beleza! Isso aqui na minha mão é um densímetro. Isso daqui é uma proveta. Para que serve isso? Simplesmente porque hoje é o dia da colheita, né? Após um mês de preparação, de maturação, fermentação, hoje é o dia da colheita da minha Belgian Strong Golden Ale. Exatamente. E para isso daqui vai medir a nossa densidade para a gente saber o teor alcoólico. Um cálculo simples da densidade antes da fermentação e o cálculo da densidade após a fermentação. Sem mais delongas, vamos ver a carbonatação. Vamos ver se ficou boa. A princípio, sim. Vamos primeiro colocar aqui no copo. Ela tem que ter sido uma cerveja doce, caramelizada. Vamos ver como é que tá. Saúde. Meu Deus. Nossa. Continuando, vamos. Agora tem que encher até aqui pra gente conseguir medir. Vamos encher com calma. E é lógico que eu vou beber isso daqui. Eu não vou desperdiçar a minha cerveja. E fazendo as correções na tabela aqui. Esperando a espuma descer. Mas enquanto isso, vamos conversar sobre hoje, sobre um tratado, sobre um manual do professor Ricardo Lobo Torres, que era da UERJ, o ícone da UERJ, né? Ele é como se fosse a linha de finanças públicas personificada. E nesse tratado específico, nessa sessão número 3, vai falar sobre justiça. E a justiça sobre suas mais diversas, dimensões. Eu tentei, me esforcei, tentei fazer uma taxonomia aqui, um mapa mental, dizendo o que que justiça está abrangendo o quê. Só que realmente ficou muito complicado e isso é um esforço inútil. Esse é um esforço muito inútil. Mas, já adiantando aqui, a questão que a gente vai abordar no início é uma reflexão pós-positivista. O que aconteceu, após os impasses criados por Kelsen, lógico, com toda a sua importância, mas a sua abstração de um sistema jurídico puro, houve, de certo, um afastamento do direito da moral. E os pós-positivistas vêm justamente reconstruir essa reaproximação, né? Sobretudo no que tange à ética, à justiça e à liberdade. Então, para isso, são abordados ao longo do texto duas partes principais. A parte que Lobo Torres classifica as justiças e explica cada uma delas, né? Todas as concepções de justiça. E uma segunda parte que vai abordar um histórico sobre os pensamentos filosóficos que permeavam toda essa reconstrução da justiça. Até mesmo pensamentos de teóricos libertários que assumem que a teoria da justiça é uma teoria impossível. Enquanto a espuma ainda se faz presente, vocês podem ver. Continuarei a ler um pouco do meu resumo, né? Porque realmente é uma classificação muito extensa e que eu não tenho a menor condição de sair decorando isso. Aqui é minha tabela, eu vou ter que fazer uma correção por causa da temperatura da cerveja, que está deliciosa. A última vez que eu medi, o teor alcoólico estava dando 7 ponto alguma coisa por cento. Mas isso foi antes do prime. O prime que é a parte da carbonatação. Quando fecha a garrafa, faz a fermentação anaeróbica e produz o gás carbônico, que é o que dá essa sensação frisante. Então, classificações da justiça. Começando pela justiça distributiva. Esse é o meu resumo. Grifei, né? Para extrair o principal. Justiça distributiva. O problema principal do filósofo jurídico diz respeito
a seguinte questão: qual é o limite da justiça distributiva? Bom, até que ponto o Estado tem que atuar de forma a reequilibrar os benefícios oferidos por cada cidadão, né? Até que ponto existe esse direito? Depende da doutrina, depende do filósofo, depende do grau de liberalismo, ou se é um liberal igualitário, se é um liberal convencional. Mas durante décadas se foi desenvolvida a teoria social que pretendia chegar a uma distribuição de rendas por dois processos completamente, digamos assim, ineficientes, mas que não se sabia a época. E tudo bem. O primeiro é a redistribuição por processos espontâneos, ou seja, o próprio mercado ele vai assumir uma posição em que a oferta vai se igualar à demanda, ou o nível de desemprego vai a longo prazo se estabilizar e não haver desemprego, enfim. E também uma outra ação que se apoiou foram ações de instituições sociais. Bom, a gente sabe que no nosso Rio de Janeiro, quando a delegação de prestação de serviços públicos, sobretudo em relação à saúde, os serviços sociais acontecem muitas distorções, muito em virtude da falta do controle que se tem sobre os recursos aplicados nessas instituições sociais. Ajustando aqui, continuando. E aí, a partir dessas duas ideias, dos processos espontâneos e também das ações das instituições sociais, foram desenvolvidas duas linhas. Uma contra, que eu já adianto, que são as dos liberais mais convencionais, raízes e barra libertários, que acreditam num ceticismo em relação a essa teoria da justiça. E também uma teoria que, na realidade, quis aprimorar essa teoria de justiça distributiva, né? Na realidade, a teoria da justiça social. E aí, eles passaram de duas ideias. Primeiro, de que essa redistribuição espontânea ela acontece de uma forma utópica. E a segunda é que não basta delegar para instituições sociais. Tem que existir os arranjos constitucionais controlados pelo Estado, de preferência, para que possam assumir, né, essa distribuição de uma forma mais equitativa, né? Lógico que isso não exclui a interação com as instituições sociais, que seriam aqui as instituições não governamentais. Para o Lobo Torres, a justiça que eu acho que mais se destaca nesse capítulo, né, para o direito tributário, sobretudo para o direito tributário, é a justiça fiscal. Nesse sentido, é a justiça que melhor oferece instrumental para reduzir as desigualdades, porque a partir da justiça fiscal, por meio do ajuste correto das políticas tributárias e, enfim, você pode distribuir melhor a renda, seja por um imposto progressivo, seja por ações de redistribuir ações de redistribuição de renda, impostos de renda negativo, subsídios, subvenções, transferências intergovernamentais, enfim, a justiça fiscal oferece um leque de opções para que haja uma melhor distribuição. E Lobo Torres pontua que a justiça fiscal é uma dimensão, né, da justiça política. Por isso, a minha intenção de tentar classificar como se fosse um mapinha mental, mas que foi inútil. A justiça fiscal, uma das justiças que ela abrange é a justiça tributária. A justiça tributária ela é balizada, né, por alguns princípios, como o princípio da capacidade contributiva, da solidariedade do grupo, da distribuição de rendas e do custo-benefício, né? Também não pode impor um tributo que seja de sobremaneira confiscatório, né? A justiça tributária ela é, por excelência, uma justiça distributiva, mas não é rigorosamente uma justiça redistributiva, né?
por lhe faltar o elemento da despesa pública. Na realidade, a justiça tributária, ela basicamente ela pode mexer na receita, né? Agora, na despesa, que é como esses recursos chegam ao Estado, e agora o que o Estado vai fazer? É mais voltada talvez para a justiça de gastos públicos ou de políticas públicas ou ainda da justiça orçamentária, que ela abrange mais dimensões da justiça, né? Acredito que podemos tentar medir com o nosso densímetro. Ah, agora foi. Vamos ver. Medindo aqui. Eu me lembro onde eu parei. Parei na justiça tributária. 1.020. 1.020. Eu preciso fazer o cálculo aqui sobre essa correção. Posso fazer uma correção de 1,8, então bota 1.018. Então vamos lá. Vou botar aqui a calculadora. Eu tive que parar agora por um motivo muito importante, né? Então vamos lá, 1.075 menos 1.018. Aí, segundo a fórmula, ela pede para eu dividir esse valor por 0,75 e multiplicar por 100. Veja lá, minha cerveja está com 7,6 teor alcoólico. Uma cerveja pesada, muito por causa do açúcar. O açúcar contribui para a produção de álcool e por isso ficou mais forte. Agora, voltando e também aproveitando a cerveja da prova, e também tenho 10 minutos para concluir esse vídeo. Veja lá, a responsabilidade aumentou. Então, a minha cerveja está maravilhosa. É uma Belgian Stronghold Ale, voltando. E tá bem parecida com a Eisenbahn Stronghold Ale. Inclusive, são as minhas cervejas favoritas. A justiça comutativa, em oposição à justiça distributiva, ela é uma justiça aplicada ao direito privado, mas ela interessa sobremaneira ao direito tributário, sobretudo por causa das contribuições de melhoria e das taxas, que são eminentemente tributos contraprestacionais. Então, ela contribui para regular a precificação ou a base de cálculo, o valor a ser pago nesses tipos de tributos que são contraprestacionais. Contribuição de melhoria, que é cobrada em virtude da valorização imobiliária decorrente de obra pública, e taxa decorrente de poder de polícia ou de serviço, né? Continuando, a justiça, agora ele aborda a justiça social, justiça econômica e justiça política. A justiça social, ela fala que foi desenvolvida, o Dr. Rocha fala que foi desenvolvida a partir do século XIX, e apresenta um conceito pouco nítido. O que é Estado social? O que é direito social? O que é economia social de mercado? Enfim, fica esse conceito lacônico sobre o que é social, que é muito amplo, pode abordar muitas formas de ponto de vista. Uma das ideias básicas da justiça social é a redistribuição de rendas, que ela seria obtida por um processo espontâneo. E aí a gente vê aquela ideia que eu coloquei no início como reflexão. A segunda ideia é da transferência de recursos para a classe pobre, de modo que a totalidade dos indivíduos que compõem a camada mais baixa vem enriquecer, que, assim, não dá, porque, por óbvio, a camada mais baixa é a que tem mais gente. Como é que vai todo mundo enriquecer? Isso não tem nenhum cabimento. E a terceira é que certas instituições, sindicatos, entidades religiosas, associações, contribuiriam, participariam do processo de redistribuição de renda. Sabe que dá merda, né? Vai botar instituição, muitas das vezes, são sérias, mas na maior parte das vezes são criados. Os donos são apadrinhados políticos e dá merda, sempre dá merda. Quando envolve a captação de recursos públicos, essa questão de controle sobre isso é bastante delicada. Bom, críticas, a crítica é a impossibilidade desse processo espontâneo, né? Essa utopia da inesgotabilidade de recursos, porque como é que vai enriquecer toda a classe pobre, né?
Eu também abordo o desenvolvimento, né? Para sempre minimizar os custos, isso tem um custo para o meio ambiente, porque esse processo em massa, de produção em massa, ele causa sérios problemas ambientais, vide plantação de soja para gado, e enfim, acontece muita desmatamento, e existe essa preocupação da justiça com o meio ambiente também. No Brasil, ele coloca que tentou-se postergar isso com a cartada na manga da teoria do bolo, né? Vamos deixar o bolo crescer para depois distribuir, né? Só que na realidade o bolo não cresceu, o bolo solou, e quem comeu os restos solados foram as pessoas que estavam ali no poder e sabiam aproveitar, né, as minorias, né? Foram as minorias que tinham um grande capital político. Enfim, que contribuíram ainda mais para a desigualdade entre as classes aqui no nosso país. Bom, justiça econômica, né, que é uma das outras dimensões de justiça, ela se relaciona com o mercado e exige um governo intervencionista, né? A tese de liberdade de mercado, em contraposição à justiça econômica, ela implica uma desnecessidade da justiça econômica. Mas aqui, no caso, a justiça econômica exige uma atuação forte do Estado, no sentido de regulamentação, no sentido de intervenção por empresas, intervenção por atividades econômicas. Enfim, é uma teoria que foi. Houve uma releitura atualmente, né, que agora se refere à alocação e distribuição de bens e serviços, né, escassos principalmente. A justiça política, que é uma decorrência da justiça social, ela é um passo à frente, porque a justiça social foi aquela que fracassou, foi aquela que tinha a utopia dos processos de distribuição espontânea, e fracassou e foi desenvolvida a justiça política. Não sobrepondo, mas como uma opção, como uma alternativa, no qual o Estado diminuía a regulamentação e passaria a promover a distribuição de rendas pelas próprias instituições políticas, principalmente, sobretudo pelo Poder Executivo, que é alocar os recursos da melhor forma. E aí, por meio das suas fazendas públicas, além disso, com um Banco Central atuante nessa questão de definição de políticas monetárias, de controle de juros, inflação, é nesse sentido que a justiça política deveria atuar. Além disso, a justiça política, ela atua num campo valorativo, né, axiológico, sobretudo na questão de princípios da justiça, distribuição equitativa, além disso, pela participação popular. A gente tem no Brasil a questão de municípios haver a necessidade de ter um orçamento participativo. Não necessariamente o que o povo delibera, mas vai ser colocado na lei do orçamento, mas tem que ter uma participação ativa do povo, que será o alvo, né, do orçamento. E a democracia deliberativa, seja por meio de audiências públicas, em questões de consultas legislativas, em licitações, em parcerias públicas e privadas, isso é muito evidente. Tem que abrir um prazo para ter essa consulta pública. Continuando, e agora uma dimensão que permeia todas as outras dimensões, é a questão da justiça material. Me faltam 4 minutos. E a questão da justiça material e da justiça formal. A justiça material, ela abrange a justiça econômica, a justiça tributária. Ela não tem a ver com questões procedimentais. Ela basicamente estou colando aqui. Pretende indicar conteúdos de igualdade para alcançar certos resultados. Ou seja, tenta trazer à baila conceitos de distribuição de renda dentro da política econômica, dentro da política tributária, tenta sempre equalizar a situação do mais rico com o mais pobre em cada uma das políticas. Justiça formal, procedural, é a justiça que vai se preocupar com os próprios meios que vão concretizar as justiças
econômicas, fiscais, enfim. Basicamente é justiça orçamentária, né, que envolve o processo de elaboração anual de uma lei de orçamento, né? Que na realidade o orçamento não é um fim em si mesmo, é um meio para a execução de políticas de gastos públicos, políticas econômicas, enfim. Justiça local, justiça universal é uma diferenciação legal que ele faz. Que a justiça local, ela é o que aborda as coisas mais concretas, que a gente pode ver, né, e sobretudo em municípios, questão de prover a saúde, educação, segurança pública, seguridade social. Agora, a questão da justiça universal, ela se baseia mais em princípios, né? Como se fosse uma maximização dos princípios ligados à justiça econômica e à justiça social. Como posso destacar aqui uma ênfase para a isonomia, né? Então, isso também dá um pano para a manga para o princípio da capacidade contributiva. Na justiça universal, então, vai ter a capacidade contributiva orientando a justiça tributária. E aqui é importante frisar nessa abstração da justiça universal que os direitos humanos são princípios universais e com eficácia em todo lugar onde você vá. Mas alguns princípios da justiça não têm essa extensão porque necessitam de recursos e, como a gente sabe, os recursos são limitados, são escassos, né? Agora, como eu já havia falado da justiça orçamentária, agora eu vou fazer uma breve explicação aqui e aí a gente termina o vídeo e cada um beba sua cerveja ou durma, né? A justiça orçamentária, ela transcende o conceito de justiça tributária, como se a justiça tributária tivesse contido nesse conceito de justiça orçamentária, e incorpora considerações de políticas sociais, gastos, enfim. É uma justiça processual, sendo um instrumento que é revisitado anualmente, né? Bom, ela é um veículo, então, para alcançar a justiça política, social e econômica. Por fim, a justiça tributária, ela vai ser abrangida, abordada em um capítulo específico. Lobo Torres tem 40 segundos para falar de justiça fiscal, que é uma das possibilidades mais concretas da justiça política. É onde a gente tem mais ferramentas para conseguir equalizar as questões de renda, questões de distribuição de imposto progressivo, questão de isenção, renúncia fiscal. A gente tem essa dimensão que pode estimular o desenvolvimento de determinadas regiões. E temos, por fim, a justiça extrafiscal, que ela sempre está de forma acessória à justiça fiscal e serve para controlar políticas econômicas, sobretudo isso. 3 segundos, ótimo, acabou. Saúde!